A paz do Senhor, amados irmãos, eu sou o irmão Enomir Santos. Estamos aqui para fazer esse vídeo sobre o encerramento do nosso trimestre das lições bíblicas. Como vocês bem sabem, as lições bíblicas da nossa CPAD, quando estudamos sobre a respeito do apóstolo Paulo, né? E estamos aqui para fazer este encerramento. Eu estou muito feliz, agradecido ao Senhor por esta oportunidade que Ele nos concede, né, de nós podermos estar fazendo esse trabalho. Nem sempre podemos fazer por causa das outras nossas obrigações, mas eu louvo ao Senhor porque na medida do possível estivemos aqui realizando esse trabalho. E estamos também, irmãos, com alguns materiais. Você percebe aí, esse é o gráfico esboço. Nesse gráfico nós temos aqui todo o resumo da lição, né, para você poder, você pode imprimir, como alguns irmãos têm feito aí, e eu fico feliz quando vejo os irmãos enviando seus materiais, né, mostrando o que é que tem sido aproveitado desses gráficos, né? Alguns irmãos utilizam para fazer slides em data show e outros utilizam para impressão, né? De qualquer forma, o importante é nós proporcionarmos aos nossos alunos uma melhor didática, né, para que eles possam aprender com mais facilidade. Meus queridos, esta última lição nós vamos estudar a gloriosa esperança do apóstolo. O textual diz: "Mas nós que somos do dia, sejamos sóbrios, revestindo-nos da couraça da fé e do amor, e tendo por capacete a esperança da salvação." Está em 1 Tessalonicenses 5:1. E a nossa verdade prática diz: "A esperança gloriosa da volta de Jesus traz sobriedade para as nossas vidas e disposição para exercer a fé, o amor em esperança", tá bom? E aqui nós temos o nosso gráfico, como vocês já sabem, não é? Tópico primeiro, a consciência de Paulo diante da morte. Uma morte como oferta de sacrifício. E aí ele fala: "Combati o bom combate, gratidão e esperança." A doutrina bíblica de Paulo sobre a volta do Senhor. A volta do Senhor em 1 Tessalonicenses. As duas fases dessa vinda, né? Nós já estudamos sobre isso. E sobre a grande tribulação. E aí nós temos terceiro ponto, dos tempos e das estações até a volta do Senhor. Uma atenção à expressão dos tempos e das estações e uma dimensão do Espírito, uma dimensão do porvir. Espírito e porvir, temas da nossa pregação. Então, são estes os assuntos importantes que nós estamos estudando para o final, o encerramento desse trimestre. Ok, meus queridos? Mas, meus amados, eu gostaria de fazer um enfoque mais prático sobre esta lição. Porque imagino eu que esse grande apóstolo do Senhor tem muitas lições para nos ensinar, especialmente nos dias em que nós vivemos. Então eu trouxe aqui algo que está dentro da nossa lição, ok? Principalmente sobre esse texto de 2 Timóteo, tá bom? Então eu trouxe aqui para nós analisarmos. Esse texto de 2 Timóteo, né, que diz assim: "Você, porém, seja sóbrio em tudo, suporte o sofrimento, faça a obra de um evangelista, cumpra plenamente o seu ministério. Eu já estou sendo derramado como oferta, né, de bebida, oferta de libação. Está próximo o tempo da minha partida." Então Paulo profere essas palavras: "Combati o bom combate, terminei a carreira ou a corrida, guardei a fé. Agora está reservada a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos que amam a sua vinda." Ok, meus amados? Então isso está na nossa lição, especialmente nesse primeiro ponto. E é sobre esse tema que eu gostaria de falar, porque assim, aqui nós estamos vendo falando sobre a grande tribulação, já falamos sobre isso. Falamos também sobre
a vinda do Senhor, a volta do Senhor em duas fases, inclusive tem muitos gráficos que tratam deste assunto. Mas agora eu gostaria de falar sobre este último momento de Paulo, tá bom? E para isso, eu gostaria de lembrar os irmãos, eu sei que vocês já estudaram, mas eu acho que é importante também a gente mostrar isso para os nossos alunos, para que eles entendam o que foi que estes homens de Deus sofreram para que o Evangelho chegasse até onde nós estamos hoje. Então, quando você lê 2 Timóteo, você sabe, 2 Timóteo é chamada aquelas cartas da prisão. Paulo está preso em Roma, né? É, mais ou menos no ano 67, ali quando aquele imperador maligno, Nero, ele está imperando, está ali governando, e ele está em uma guerra declarada contra os cristãos, não é? É, Paulo está ali preso em Roma. Esta imagem que vocês estão vendo aí é exatamente a imagem da chamada prisão Mamertina, que era a prisão onde Paulo estava. Note que lá, ali em cima, você tem ali uma abertura. Esta abertura era o único local por onde entrava ou saía alguém. Essa imagem, ela é uma foto de um local que existe, tá? Mas hoje eles já abriram algumas escadas, alguns locais para se ter acesso, né? Mas naquele tempo de Paulo era apenas por cima, entrava ou saía por cima. Claro que ali era uma prisão terrível. Imagino que durante o dia muito calor, porque ela ficava embaixo na terra, revestida com pedras, né? Então, durante o dia muito calor e durante a noite muito frio. Provavelmente por isso que ele pede para que se traga a capa dele, porque certamente ele estava sentindo frio naquelas condições. Agora, preste atenção em algo muito interessante. Nós estamos falando de um grande homem de Deus, de um grande baluarte da fé cristã, defensor da fé cristã, evangelista nato, ganhador de alma, mestre, porque Paulo tem muitas coisas para nos ensinar, muitas doutrinas nas cartas paulinas, mas este homem agora ele está naquela situação, nesta situação desta prisão, sozinho, com frio, com fome, passando dificuldades. E este homem é este que escreve estas palavras de despedida, porque dizem alguns que a carta de 2 Timóteo seria uma carta de despedida, e não tem como não ser diferente, visto que ele está já para ser executado. Então, discurso de despedida a gente tem na palavra de Deus. Moisés, ele faz um discurso em Deuteronômio, quando ele está para sair de cena, e já revelando outro sucessor, que é Josué. O próprio Josué também faz um discurso de despedida. Davi também faz um discurso de despedida para Salomão. Jesus também faz um discurso de despedida no cenáculo, João 14. Não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Geralmente, em todos esses discursos de despedida, você tem ali também promessas, você tem ali profecias sendo faladas, sendo ditas. E com Paulo aqui não foi diferente. Ele começa esse capítulo falando que nos últimos dias os homens iriam criar como se fosse comichão nos ouvidos, que não queriam ouvir a sã doutrina. Então ele vai aconselhando o jovem Timóteo, que a maioria dos estudiosos dizem que ele era um jovem tímido, ele era um jovem que não era muito aguerrido, mas ali Paulo está estimulando ele, né, a pregar o Evangelho a tempo e fora de tempo. Então Paulo vai dizendo todas aquelas coisas ali e depois ele diz, olha, tu porém, ou seja, ele direciona a palavra
para Timóteo. Os outros podem criarem heresias, seitas, criarem todo tipo de evangelhos estranhos, mas tu, porém, Timóteo, ou seja, você não é desse tipo, você não vai fazer esse tipo de coisa. E Paulo está ali dando aqueles estímulos, aquela injeção de ânimo, de esperança para Timóteo, porque ele sabe que ele já está saindo de cena, ele sabe que ele já está para partir para a eternidade. E é por isso que ele fala todas essas palavras que nós acabamos de ler, especialmente o texto em que ele diz: combati o bom combate, completei a carreira e guardei a fé. Agora me está guardada a coroa da justiça, a qual o Senhor me dará naquele dia, não só a mim, mas a todos quanto amam a sua vinda. Então ele está falando aí, nesse finalzinho, sobre a vinda do Senhor Jesus, não é? Então, meus amados, acredito eu que tem muitas coisas aqui que nós precisamos estudar para nós aprendermos, tá bom? Paulo, ele fala essas três coisas, tá? Esse texto, nós vamos depois fazer um gráfico rápido para mostrar esses três aspectos aí, essas três afirmações tão importantes de Paulo e que tem muito a ver também com os nossos dias, tá bom? E depois tem o texto que nós escrevemos, vamos colocar juntamente com o gráfico, e aí você pode também assistir o vídeo e aí você pode também fazer várias outras observações que são importantes cada professor fazer, tá? Então ele começa dizendo: combati o bom combate, porque para Paulo a caminhada cristã, veja que ele faz às vezes, pelo menos ele pega três tipos de profissões assim para fazer uma analogia. Ou em algum momento ele fala do soldado, ou em algum momento ele fala do atleta, ou ele fala do agricultor, tá? Aqui ele está falando do soldado. Então ele diz: combati o bom combate, ou seja, ele entendia que a jornada cristã era um combate, era uma luta a ser travada, era uma chamada ao sofrimento, ao embate, à guerra. E ele vai falar isso claramente, porque ele sabe que desde que Deus o chamou, ele disse exatamente: este homem vai ser alguém que ele vai sofrer, ele vai saber o que é sofrer pelo Evangelho. Então isso está falando de todos os sofrimentos que Paulo teve. Ele relata isso, meus irmãos, se não me falha a memória, 1 Coríntios 23 e até 27, você pode conferir, quando ele fala dos sofrimentos que ele teve. Isso é o embate, isso é o combate que ele está falando. Açoites, apedrejamento, naufrágio, fome, sede, frio, nudez, decepções com irmãos, traições de irmãos. Inclusive, nesse texto ele fala: Alexandre Latoeiro, né, causou grandes males, incompreensões, falsos mestres. Então, tudo isso faz parte desse combate. São batalhas que são travadas, mas essas batalhas, esse combate, era o bom combate, não é o mau combate. Porque se tem o bom combate, então tem o mau combate. O mau combate é quando você acha que está combatendo pela fé, mas na verdade não está. Por exemplo, quando ele está ali falando com Barnabé, se não me falha a memória, acho que é Barnabé, a respeito de Marcos, então eles têm uma discussão ali muito grande. A Bíblia diz que eles discutiram tão grande que eles se separaram. Então, claro que alguns vão dizer: mas aquilo foi com um objetivo, Deus estava no negócio e tal. É muito estranho a gente dizer que Deus está numa discussão, né? Embora eu sei que Deus trabalha dentro dessas coisas. Mas não que isso seja incentivo para a gente querer ficar
discutindo e tendo contenda com os irmãos, né? Alguém pode dizer, ah, mas foi assim que aconteceu com Abraão e Ló. É verdade. E Ló, ele teve muito prejuízo com essa separação, né? Então, meus queridos, a gente pode dizer que o mau combate, ele está aí. O mau combate é o combate de ministérios, é o combate de igrejas, uma querendo ser melhor que a outra, de um pregador querendo ser melhor do que o outro. O mau combate é aquele combate ideológico, político, em que muitos estão hoje mergulhados. Então, este é o mau combate. O bom combate é o combate do ganhar almas, de você entender que o Evangelho de Cristo não está restrito a uma pessoa, porque ninguém vai dar jeito nesta terra a não ser Jesus, por isso que ele mandou que se pregasse o Evangelho. Mas tem muito crente aí que está dentro deste mau combate. O bom combate é o combate da fé, é o combate da defesa do Evangelho. O bom combate é o combate que você entende que você precisa se alistar para a guerra, porque quem faz esse alistamento é o Senhor. Então você entende que isso significa você sofrer as aflições, como Paulo diz para Timóteo: sofre as aflições como um bom soldado de Cristo. Então, o bom combate é este. O bom combate é daquele que não se embaraça com os negócios dessa vida, porque tem gente muito embaraçada com as coisas dessa vida. Eu estou me referindo a crentes, inclusive. Então, o bom combate é aquele combate em que você se dedica completamente ao trabalho do Senhor. A gente não pode se distrair com as outras coisas, e tem muitos crentes se distraindo com outras coisas, meus amados irmãos. Aqui eu posso fazer uma pequena ilustração com o maratonista Valdemar Cordeiro. Vocês se lembram? Não sei qual das Olimpíadas aí em que ele estava correndo, um brasileiro, né? Aquela maratona, a última, praticamente a última competição, e ele estava ganhando. Mas de repente alguém se mete na frente dele e empurra ele. Vocês se lembram da cena? É até um padre, se não me falha a memória. E aquele homem ali atrapalhou aquele atleta. E ele acabou chegando em terceiro. Então, nós não podemos nos embaraçar. O nosso adversário, Satanás, ele vai fazer tudo para nos embaraçar com as coisas desta vida. Mas o cristão, ele combate o bom combate seguindo adiante, não se embaraçando, não se atrapalhando com nada nesta vida. É por isso que Hebreus 12, 1 diz claramente: portanto, nós também que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, deixemos todo embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia, e corramos com paciência a carreira que nos está proposta. O bom combate, sabe o que é, irmãos? É aquele combate em que você combate de maneira legítima, porque Paulo fala sobre isso, né? É combater conforme as regras. O bom combate, o soldado de Cristo verdadeiro, ele não tem jeitinho brasileiro. Ele combate segundo as regras. Que regra, irmão Enomi? As regras da palavra de Deus. Ele não faz outras coisas, ele não faz, sabe, gambiarras, como nós dizemos aqui no Pará. Mas ele vai de acordo com a regra da palavra de Deus. O bom combate é aquele em que você é voluntarioso, que você se apresenta. Por isso que Paulo fala também para Timóteo: procura apresentar-te a Deus. Essa palavra, apresentar-se ou apressar-se, né, quer dizer isso: seja diligente, se apresse a Deus. Se você é um soldado, se você já foi alistado para a guerra, então precisa se apresentar a Deus para o serviço, para o trabalho. Então esse é que é o bom combate, é você fazer o trabalho do Senhor e também manejar bem a palavra da verdade, que é o que Paulo fala no versículo 5.
temos um texto aí muito importante sobre isso, né? Você sabe, manejar é dar o corte certo, ortotômio, né? Dar o corte certo, sem distorção, sem desvio da palavra. Então, este é o bom combate. É quando você entende que, como bom soldado de Cristo, você não vai criar heresias, você não vai criar falsas doutrinas, pelo contrário, você vai combater isso. É por isso que Paulo diz: olha, ainda que um de nós, ou um anjo do céu, vos anuncie outro evangelho, seja considerado anátema. Não é? Então é importante nós entendermos isso. Nós precisamos entender que, como soldados de Cristo, nós estamos combatendo, não é, contra as forças do mal, contra as heresias, como Paulo fazia. Combatia gnosticismo, o judaísmo, a imoralidade pagã, a idolatria, o mundanismo, os falsos mestres e o próprio Satanás. Hoje não está diferente. Hoje a gente precisa combater, por exemplo, o esfriamento do amor que já está instalado dentro das igrejas, né? Precisamos combater, por exemplo, o secularismo que já está dentro da igreja, as distrações da própria tecnologia que a gente precisa utilizar. Nós estamos usando aqui tecnologia, mas isso pode ser também uma distração para muitos crentes, né? Precisamos combater, por exemplo, o modernismo teológico que está também se instalando, essas questões que estão falando muito por aí, de ressignificar a Bíblia, de reescrever a Bíblia, não é? De dar interpretações humanistas para doutrinas fundamentais da palavra de Deus, como, por exemplo, a ressurreição de Cristo. Como é que alguém que se diz cristão pode dizer que Cristo ressuscitou de maneira simbólica nos nossos corações, mas não ressuscitou de maneira literal? Paulo disse: se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa fé, não serve para nada. Nós dizemos que somos cristãos, mas não estamos de acordo com a palavra do Senhor. Não estamos fazendo o que o Senhor manda que a gente faça, não é? O bom combate é quando a gente combate essas coisas que estão dentro da igreja. E principalmente, meus irmãos, quando nós nos utilizamos das armas da nossa guerra. Paulo fala sobre isso. Efésios 6, tivemos, né, uma lição muito importante aqui sobre Efésios e estudamos sobre isso, mostramos inclusive este soldado romano, né? Então, o bom combate é isso, quando nós nos apropriamos das ferramentas corretas para o combate do Evangelho. Então, vamos lembrar aqui, você se lembra? Né? Olhando ali para a imagem, você se lembra, né? Os sapatos do Evangelho da Paz, o cinto da verdade, o cinturão da verdade, a couraça da justiça, o escudo da fé, a espada do Espírito, não é? E também a Bíblia fala do capacete da salvação. Então, tudo isso compõe as armaduras do cristão para que a gente possa combater de maneira correta. Isso é o bom combate. Por isso que Paulo começa o texto de Efésios dizendo: a nossa luta não é contra a carne, ou seja, a nossa luta não é contra a natureza humana de outra pessoa. Claro, internamente nós lutamos contra nós, mas em relação ao próximo, em relação ao meu irmão, eu não posso lutar contra ele. Eu não vou lutar contra ele, porque a Bíblia diz que a minha luta não é contra pessoas, mas sim principados e potestades. Isto é o bom combate. Então Paulo tinha toda razão de dizer: combati o bom combate. E quando ele está dizendo isso, ele está dizendo também: Enomi, combata o bom combate. Professor que está aí vendo esse vídeo, combata o bom combate. Entenda o que é o bom combate e combata segundo a palavra de Deus, tá? Nada de mau combate, porque isso só traz prejuízo a todos nós. Olha só, meus irmãos, mas Paulo também ele fala o seguinte: combati o bom combate, completei a carreira. Ou seja,
Ele está dizendo que foi até o fim da carreira. Né? Ele foi até o fim. Como Daniel, você lembra do que Deus fala para Daniel? Daniel capítulo 12, versículo 13. Tu, pois, Daniel, vai até o fim, porque no final te levantarás para receber a tua herança. Aleluia! O crente, o verdadeiro cristão, o soldado de Cristo, quando ele entra numa guerra, quando ele entra numa batalha, o atleta de Cristo, quando ele entra numa competição, ele precisa ir até o final. E tem muitos crentes que estão ficando no meio do caminho. Tem muitos crentes que estão perdendo a batalha para muitas coisas, meus irmãos. E eu não estou dizendo aqui que eu sou super crente. Talvez eu seja o mais falho de todos. É por isso que eu e você precisamos estar aos pés de Cristo, suplicando misericórdia para a gente vencer nesses dias tão difíceis em que nós estamos atravessando. Olha, esta linguagem de Paulo, dizem alguns estudiosos, que pode fazer referência à competição, a um atleta. Um atleta, aquela competição do revezamento, né? Onde eles tinham ali um bastão, então ficava ali uma equipe, dois ou mais. Hoje parece que tem mais, não é só dois. Então ele faz todo o percurso, ele corre todo o percurso. Porque são duas coisas que o atleta precisava fazer. Ele precisava percorrer todo o percurso, ou seja, ele sai aqui do início, então ele percorre tudo e o final é exatamente ali onde ele começou. Porque quando ele está chegando no final, já tem um outro atleta, como mostra essa ilustração, então ele está passando o bastão e o outro está pegando e vai, segue adiante. Olha que coisa maravilhosa, irmãos. Paulo estava dizendo, completei a carreira, nas entrelinhas ele está dizendo, Timóteo, eu já fiz o meu percurso, aleluia. Eu já completei a minha carreira, Timóteo. Não tem mais nada para eu fazer aqui. Eu já estou indo, eu já estou partindo para estar com Cristo, que é incomparavelmente melhor. Agora, eu preciso que você dê continuidade. Ele estava passando o bastão para ele, no sentido de dizer, você precisa dar continuidade ao trabalho que está sendo feito. E olha, irmãos, que coisa maravilhosa. Certamente Timóteo foi este que aprendeu com Paulo e repassou o bastão para outro. E dali foi passando para outro. E foi passando nos séculos, nos séculos, nos séculos, nos milênios, até chegar aonde nós estamos hoje. Mas uma pergunta precisa ser feita, uma pergunta provocativa no bom sentido. O que é que nós estamos passando para as próximas gerações? Por isso que eu acredito muito no trabalho da escola dominical. Se você é professor, então você entende que você está passando esse bastão para outras pessoas. Você está fazendo outros discípulos que vão fazer outros discípulos. E que por isso o Evangelho vai perpetuar, porque existe um poder maravilhoso que faz com que impulsione a cada um de nós a fazer o que a gente tem que fazer. Aleluia! Este poder é o Espírito Santo de Deus, que nos impulsiona a fazer a obra do Senhor, mesmo em tempo de grande frieza espiritual, mesmo em tempo de grande indiferença espiritual. Mesmo em tempo de grandes heresias, de grandes distorções da palavra de Deus, mas o remanescente continua. Então, meus amados, precisamos ir até o fim. Isto fala de fidelidade. Por isso que a palavra de Deus diz em Apocalipse 2:10, ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Ou seja,
Se você tiver que enfrentar a morte por amor de mim, seja fiel. Não negue a mim, mas seja fiel, porque no final você vai receber a coroa da vida. Também isto significa, meus irmãos, não olhar para trás. A palavra de Deus diz claramente sobre isso, que nós não somos daqueles que retrocedem, que nós não somos daqueles que olham para trás, mas somos daqueles que avançam. Paulo falava sobre isso, Filipenses, não é? Ele fala sobre isso. Mas eu faço lembrar aqui também da mulher de Ló, quando foi dito para ela: olha, não olhe para trás, siga pela campina, vá em frente. E Jesus nos faz lembrar da mulher de Ló. Jesus disse: lembrai-vos da mulher de Ló. Veja como tudo aquilo que aconteceu lá no passado, eles são importantes para os nossos dias de hoje. Quando a gente olha para trás, a gente atrofia. Quando a gente olha para trás, a gente deixa de olhar para Cristo. A gente deixa de olhar para o alvo. E a gente não pode deixar de olhar para o alvo, que é Cristo. Sodoma não tem nada para nós a não ser imundícia, irmãos. Imoralidade, desgraça, violência e todas essas coisas que existem nos dias de hoje. Não tem nada de bom. Precisamos seguir adiante. Precisamos prosseguir para o alvo, como diz Paulo em Filipenses 3, 13 e 14. Prosseguindo para o alvo. Ele diz que não alcançou, mas uma coisa faço: prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação que há em Cristo Jesus. Isto significa nós completarmos a carreira, nós irmos até o final. E para nós encerrarmos aqui, uma outra coisa que Paulo diz, além de combater o bom combate, além de guardar a fé, ele diz: completar a carreira, ele diz: guardei a fé. Guardar a fé. Veja que Jesus, ele profetizou uma crise de fé nos últimos dias. Ele fala sobre isso. Porventura, quando o Filho do Homem voltar à terra, achará fé nela? Ele fala isso. Eu li há um tempo atrás uma reportagem num site evangélico mostrando que muitos pastores americanos, eles estão virando ateus. Eles continuam nas suas paróquias, nas suas igrejas, mas eles viraram ateus. Eles não saem por conveniência, porque um pastor nos Estados Unidos, e aqui também, por que não dizer, não é? É uma profissão rentável, uma profissão que ganha muito bem. Aí, então, eles não afirmam claramente. A pesquisa chegou a essa conclusão, encontrou essas pessoas, mas eles não se identificaram, exatamente para não sofrer represália dos irmãos. Então, meus amados, mas isso está se multiplicando. Há pouco tempo atrás, agora, eu vi uma notícia também de alguns apologetas, homens que defendiam a fé, voltando para o catolicismo romano. Então isso é muito triste, a gente ver essas coisas acontecer. Nós precisamos guardar a fé. A ideia aqui nessa ilustração é mostrar para vocês que a fé é como um tesouro. Você vê aí que tem um baú, aí tem uma lupa escrito fé. A ideia é dizer que a fé é como um tesouro que precisa ser guardado. Precisa ser protegido. É por isso que Apocalipse 3:10 diz: guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. A fé aqui, irmãos, não é só um dom, não é só o dom da fé, mas também é o conjunto de crenças e de doutrinas que nós cremos. Esta fé precisa ser preservada. Esta fé precisa ser guardada. As doutrinas bíblicas, os ensinamentos bíblicos, não é para ser ressignificado, não é para ser reajustado. Não, senhores.
eles é para ser guardado. Estudamos sobre isso, ortodoxia. Então precisa ser guardado. A nossa fé precisa continuar até o final, porque nos últimos dias haverá esse avivamento, digamos assim, das heresias. Avivamento das falsas doutrinas. Paulo fala sobre isso. Nos últimos dias, alguns apostatarão da fé por darem ouvido a espíritos enganadores e à doutrina de demônios. Então veja que os demônios, eles estão muito bem organizados enquanto ensinadores, enquanto mestres. Nós acostumamos a ter um embate com os demônios quando uma pessoa está possessa, não é? Que aí você vê todos aqueles trejeitos, todas aquelas coisas que você já conhece. Tem algumas igrejas pentecostais que são expertas em mostrar isso na televisão. Mas a Bíblia mostra que essa não é só a forma de Satanás e dos seus demônios agirem. Eles agem principalmente através do intelecto, da mente, da intelectualidade, da inteligência, da deturpação da mente, que foi isso que Paulo falou. Eu temo que, assim como a serpente enganou a Eva, também seja de alguma forma corrompido os vossos sentidos para que se afaste da simplicidade que há em Cristo Jesus. Ou seja, o veneno da serpente, como dizia Lawrence Olson, continua aí. E a ideia dele é exatamente distorcer para que a gente se afaste da simplicidade que está em Cristo Jesus. Então, meus irmãos, o escudo da fé precisa estar, sabe, empunhado, ele precisa estar na nossa mão. Precisamos defender a fé que uma vez foi dada, entregue aos santos. Porque, deixa eu te dizer uma coisa muito maravilhosa, um dia esta fé que está guardada, Paulo, ele diz isso, né? Guardei a fé, um dia ele vai trocar esta fé exatamente por isto aqui, olha, por uma coroa de glória, por uma coroa de justiça, que é o que ele diz no texto. Agora me está reservada a coroa da justiça, porque a justificação também é algo que nos acompanha até o momento da nossa glorificação, da nossa entrada no céu. Nós somos justificados não por nós, pelos nossos atos de justiça, mas sim pelo sacrifício de Cristo Jesus por nós. Então, a coroa da justiça, que é o que Cristo vai nos dar, está reservada para quem? Para todos que amam a sua vinda. E aqui Paulo encerra essa parte dizendo o seguinte, que todos aqueles que combatem o bom combate, que completam a carreira, que guardam a fé, todos eles estão aguardando a coroa da justiça que vai ser dada, que vai ser manifesta no momento da volta do Senhor Jesus, no momento em que o Senhor voltar, e será para todos aqueles que amam a sua vinda. Ora, quando está falando de amar a vinda do Senhor, evidentemente está falando de aguardar a volta do Senhor, o retorno do Senhor. Meus amados, eu quero encerrar esta palavra. É mais uma palavra de meditação, de reflexão, para que a gente possa aplicar na nossa vida, aplicar no nosso coração. Isto não são palavras jogadas ao vento, são palavras que são importantes para o nosso caminhar cristão, para a nossa vida cristã. Precisamos combater o bom combate, precisamos completar a carreira, temos que ir até o final, meu irmão. Preste atenção, assim como aquele homem entrou lá na frente do Valdemar Cordeiro, querendo impedir que ele chegasse lá no final, Satanás vai fazer o mesmo conosco, viu? Ele vai lutar para impedir ou para tentar impedir que a gente chegue lá. Mas eu quero te dar uma dica do salmista. Tenho colocado o Senhor à minha frente e com o Senhor à minha retaguarda. Nunca, jamais serei destruído. A gente pode afirmar isso
com convicção, porque nós sabemos que não é na nossa força, não é no nosso poder, mas é na força e no poder do Espírito Santo de Deus. Fazendo assim, a nossa fé vai estar intacta, ela vai estar guardada. Nós não vamos titubear nem para um lado, nem para o outro, mas vamos permanecer firmes, sabendo que haverá uma recompensa pelo trabalho que estamos fazendo aqui. Professor, às vezes a gente está fazendo um trabalho na igreja e ninguém nos reconhece, não é? Ninguém nos vê, ninguém presta atenção, mas saiba que no Senhor, o teu trabalho, o meu trabalho, o nosso trabalho não é vão. E eu te digo, não existe melhor recompensa do que a recompensa do Senhor. Que Deus nos abençoe, que Deus nos dê graça para continuarmos. Vem mais um trimestre aí, vem mais um novo ano. E eu quero agradecer a Deus pelos irmãos que estão conosco, estão pegando nossos materiais, estão assistindo nossos vídeos. Que o Senhor nos dê graça, irmãos, para a gente continuar nesta batalha. Em nome de Jesus, que o Senhor te abençoe e te dê um ano mais que feliz na presença dEle. Amém?